Aqui em casa mesmo tem o Barão, né, que ele já faz a função muito bem. E eu até falei que eu ia passar a mesma coisa que a gente fez com o Barão, a gente ia passar para Ilana. Deu certo. Então, vou estar mostrando vocês aqui duas coisas bem interessantes. Inclusive, ela tá rosnando, latindo, né? Só olha, nossa, o cachorro tá agressivo ali na corrente e tal. Não, tá na corrente porque tá passando pelo manejo. Tá abanando o rabo e tudo. Tem gente que tem cães assim, mas não identifica que o cão quer apenas atenção. Ele tá apenas chamando atenção. Só isso. Beleza? Olha só que bacana. Ela é mansinha, tranquila, uma moçona, brincalhona. Só que eu quero que ela seja assim comigo, né? E com as pessoas que eu quero que ela seja assim. Mas outra pessoa de fora chegou em casa, entrou, ela não pode aceitar isso, né? Por isso que a gente passou para ela um treino bem legal. Olha só, entrou em casa, ela já mudou o comportamento, ela já ficou atenta. O Magno tá ali com seu pneu, né? Na outra encarnação, acho que ele seria um borracheiro que não pode ver um pneu que quer mexer. Olha só aí, ó. Ele pegou algo ali no chão, veio para cima dela, poderia ser um pau, uma pedra ou algo do tipo. E a pessoa fala: "Ah, não, mas ela tá latindo para poder pegar algo que ele tá na mão. Será que é?" Repara. Ela não tá nem aí com isso que ele tá na mão, ela só mordeu só um pouco, mas na verdade, ela quer morder ele. E esse que é o foco. Porque muitas vezes a pessoa entra com algo na mão e tira a atenção do animal. Simplesmente chega, mostra para o animal e joga. O animal vai pegar aquilo, viu? Viu aí? Ela não tava nem aí para o cano. Ela foi para cima dele do mesmo jeito. Então o foco nesse caso é ele. E esse que é o objetivo. Ok? Então, para poder desenvolver isso, esse comportamento no animal, tem que tomar muito cuidado. Você tem que conhecer o cão que você tem em casa. Tá bom? Hoje ela praticamente faz quase tudo que o Barão faz, né? Ela faz bastante coisa, né? E ela não aceita gente de fora chegar e ficar pegando nela mais não. Entendeu? E por que que eu não doei ela? Não doei ela justamente porque eu vi que ela tinha um pouco desse temperamento. Então tinha que trabalhar isso nela. Se ela fosse para casa de outra pessoa, ela tem muita energia. E a pessoa colocasse ela numa correntinha ou deixasse ela muito tempo presa, ela ia acabar desenvolvendo uma certa agressividade por causa da energia que ela tem demais. Então tem cães que já tem uma predisposição para ter esse mecanismo de defesa bem apurado. Você tem um cão que é dócil, quer para ele ser um cão com temperamento mais forte, um cão que vai até mesmo morder alguém se necessário, procura um adestrador, é, né, uma pessoa que entende comportamento, para poder estar avaliando o seu animal. Porque eu vou falar com vocês aqui com toda a sinceridade do mundo. Tem alguns que vão sim desenvolver esse comportamento, mas tem outros que não vai desenvolver não. Tem cachorro que é muito manso mesmo. Já é da genética. Ele já foi selecionado durante anos e anos para ser daquela forma. Então, para poder desenvolver um comportamento desse no animal, dá muito trabalho, demora muito e talvez não tenha sucesso, tá bom? Então, avalia bastante o seu animal. Quer um cão que realmente vai desenvolver isso fácil? Procura um cão que já é selecionado, que vai fazer guarda, os pais fazem guarda. Uma raça que realmente é uma raça que os policiais usam, né? É, os treinadores usam. Então você já sabe ali quais são as raças que têm essa facilidade para poder estar protegendo sua casa, protegendo a si próprio, protegendo você, tá bom? Às vezes você tem um cãozinho na sua casa que é dócil, é um amor, e às vezes você quer tentar desenvolver esse comportamento no seu animal, mas em vez de você estar ajudando o seu animal, você vai estar estragando ele. Que às vezes o cachorro pode ficar até perturbado, ele pode tomar raiva até de você, da forma que você às vezes vai cuidar dele ali para ele desenvolver essa agressividade. Tá bom? Uma coisa que eu falo com vocês: quem quer para o cão ter, né, uma certa, como se diz, um certo limite, né, não aceitar qualquer um chegar para pegar e tal, é procurar não deixar as pessoas de fora ficar pegando o animal.
Isso daí você já vai ter um comportamento diferente, né, em casa. Porque aquele cão, ele não vai ser socializado com muita gente. Então ele vai ter um certo limite. Mas você também tem que impor um limite a ele. Quando chega alguém de fora, se você quiser chegar com o cachorro próximo à pessoa, ele não vai morder. Ele vai ficar tranquilo, tá bom? Agora, se você não conseguir, né, fazer que o cão entenda isso, que quando chegue perto, ele não pode morder quando está com você, aí é complicado, né? No caso mesmo do barão, por exemplo, eu posso chegar perto de outra pessoa com ele junto, ele não vai morder, mas se a pessoa correr, a pessoa pegar em mim de uma forma mais bruta ou fazer algo do tipo, ele vai pular na hora. O Magno também é a mesma coisa. Porém, o Magno, ele é muito mais, como se diz assim, ágil, ele é muito mais impulsivo do que o barão. Né? Porque é um cão que a raça já é para guarda. Né? Então é um cão que ele já foi selecionado para essas funções. E no caso da Ilana, pode ver que ela não é uma cachorra que foi selecionada para isso. Porém, a gente conseguiu adaptar essas funções nela. Olha o meliante. Jogou algo para ela, ela não deu nem importância. O foco dela total é nele. E isso é muito importante, muito legal mesmo, né? Então ela hoje em dia, ela consegue se defender caso for necessário. E outra coisa, gente, gostou desse vídeo? Quer mais vídeos? Se inscreva no canal e deixe um like. Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.